seguramente é um dos maiores clubes dedicado ao voleibol, tanto na vertente de formação. Acho que é um clube que está de boa saúde, por todas as partes, desde a direção, aos treinadores, aos atletas. São pessoas que gostam essencialmente de voleibol, gostam de desporto e são pessoas responsáveis. Claro que cada um diz que o seu é o melhor clube do mundo, não é? Mas não trocava mesmo por nada. E onde eles passam fundamentalmente conseguir a sua realização sendo felizes. Esse é o grande objetivo e o grande designio e a grande vontade que eu tenho como treinador. Eu só peço para que eles gostem e tenham prazer no que fazem, porque uma pessoa quando tem prazer as coisas acabam por aparecer. Estamos seriamente na formação dos jovens atletas com o objetivo de que essa formação dê continuidade depois a uma futura equipa de competição, que se calhar podem dar bons atletas quando chegarem à equipa de séniores. Portanto, é este o desígnio, digamos assim, daquilo que nós defendemos para os Moura Ginásio Clube. E, no fundo, aquilo que queremos transmitir neste momento aos atletas é que isto tem que ser vivido com paixão, com entrega. Tem que haver um amor à camisola. Começamos no ano passado com a formação de, novamente, uma equipa sénior feminina, com o objetivo de irmos a médio e longo prazo ter atletas da formação a fazer parte dessa equipa, que consiga ter um nível competitivo interessante e que nos possa levar também a uma subida, novamente a uma subida de divisão. Qualquer tipo de confusão, há sempre união, há um sentimento mesmo de união e de conforto. É confortável jogar aqui e uma pessoa entra e, por mais que tenha dificuldades, por mais que se sinta incapacitado no início, há sempre um sentimento que o conforta e que o torna mais um membro da família. Acaba por ser uma família, como é óbvio. Organizamos atividades sistemáticas com as escolas primárias, com o pré-primário, com o ensino básico, no sentido de mantermos viva a chama de voleibol masculino em Portugal e, no nosso caso, nos Moura Ginásio Clube. Temos feito muito trabalho no sentido dos pais, dos encarregados de educação, olharem para os Moura Ginásio Clube como uma muleta, um auxiliar, mais um auxiliar, que pretende participar no sucesso dos filhos deles, na formação social do jovem, ser parceiro na formação desportiva do jovem e ser parceiro na formação escolar do jovem. Eu acho
acho que desses grandes clubes é pela formação que tem e que consegue meter jogadores na equipa sénior. Que é na formação que se deve investir, é na formação que se deve ter os melhores treinadores, porque é na formação a base de tudo. Até ser jogador e até chegar à seleção e estar em grande nível foi muito mais difícil do que foi chegar a ser uma promessa. É preciso muito empenho, muito trabalho, muito sofrimento. Temos um elo de comunicação, um canal de comunicação muito aberto com os encarregados de educação e desta forma contribuir decisivamente para o sucesso dos jovens, que é essa a nossa vontade. Muito egoísmo, se não continuasse ligado à modalidade de voleibol, neste caso, e não partilhasse todo o conhecimento que eu fui adquirindo em todos estes anos. Essencialmente muitas atletas com potencial, muitas das vezes isso não chega, tem que chegar a um determinado nível e conseguir dar resposta ao que é exigido, e em termos femininos em Portugal cada vez mais o nível começa a aumentar e começa a haver uma aposta muito grande de muitos clubes. Sentem que querem estar aqui e que nunca desistam. Qualquer coisa que possa acontecer, que seja menos boa, para continuarem sempre. Sinto-me realizado. Com aquilo que já se conseguiu nestes últimos anos, digamos, a vertente financeira, aí eu sinto-me profundamente frustrado, não é? Porque as dificuldades são enormes. Mas isto tem que ser levado para a frente, pronto, com dificuldades, com a compreensão de muita gente. Todas estas atividades que fazemos, quer o TIV, quer a atividade de praia também que desenvolvemos nos meses de julho e agosto, ajudam sempre a criar, digamos, aquele bocadinho que nós precisamos sempre extra. Em 2009 tem vindo num crescendo, sendo que na 5ª, 6ª edição, em termos de participação, os números foram idênticos. Porém, o ano passado tivemos uma adesão bastante interessante, neste caso de duas, três delegações, uma alemã e duas irlandesas, portanto, uma aposta um bocadinho já nos países da Europa do Norte. Portanto, terá sido o torneio mais internacional de sempre o ano passado. Em termos de adesão dos clubes nacionais, tivemos cerca de 54 equipas a participar, oriundos de 23 clubes, sendo que tivemos uma média de 240 jogos jogados durante as duas semanas do TIV. Mas um dos clubes que lançou a semente já há 7 anos, portanto esta é a 7ª edição. Portanto, as coisas têm, graças a Deus, têm acontecido, e fruto dessa boa relação que temos com os outros clubes. Nós dividimos-o em duas semanas, portanto a primeira semana decorrerá este ano, 26 a 29 de março, para contemplar os escalões mais velhos, cadetes, juvenis e juniores. A segunda semana abrirá no dia 1 e terminará, o desfecho será no dia 4. Estará
estamos a falar à volta dos 80 a 100 pessoas, em termos de voluntariado, para servir um universo de 700, 800 participantes. Há toda uma logística bastante importante para trás disto, um trabalho, que é para que tudo corra de forma fluida, sem haver interrupções de ordem técnica, garantindo que há árbitros para todos os jogos. A Câmara Municipal está a apoiar fortemente aqui, a Câmara Municipal de Ovar, em conjunto com a Junta de Freguesia de Mouris. São eles também que nos apoiam nesta organização. Sem eles era complicado de apresentarmos algumas situações interessantes que vão ocorrer durante o torneio, que as pessoas poderão depois constatar quando cá estiverem. A Federação Portuguesa de Voleibol tem-nos dado todo o apoio também nesse sentido, e a Associação de Voleibol do Porto e os nossos patrocinadores, obviamente. Certamente temos boas razões para vir ao TIB este ano, porque as coisas vão acontecer de uma forma já mais madura, mais adulta. Portanto, o TIB cresceu e estamos preparados para acolher toda a gente cá pretende vir com o TIB e divertir-se também. Venham ao TIB.